Fala galera da NET, calado falando! E aí, nossa, que bug! E aí, pessoal, tudo bom? Estamos aqui, galera, com mais um vídeo de League of Legends no canal. E dessa vez, o novo Shen no top. E cara, as skins dele ficaram muito bonitas. Eu só não gostei daquela skin dele, do bagulho lá do médico, sei lá, médico, é. Tipo médico, né? Bom, enfim, vamos lá. Bom, já que é um companheiro Shen Zhao, eu vou começar com o Escudorão mesmo, tá? Eu tô no top, eu já joguei algumas partidas, tá, pessoal, de Shen. E assim, eu não é que ficou pior ou melhor, não, tá? Eu não posso dizer isso a vocês. O que eu posso dizer a vocês é o seguinte: ele na top lane eu tive mais dificuldade. Por quê? Porque o Shen perdeu aquele sustain dele, que ele tinha com o Q. Se você olhar direitinho, tanto o ult quanto o E são a mesma coisa. O que mudou foi o Q e o W. Primeiro, que era uma maneira muito boa de você farmar, uma maneira safe de você farmar, muito legal. E agora você não tem mais isso, tá? Opa. Bom, então agora você não tem mais isso. Você tem que realmente farmar melee, né? E segundo, que com o que você recuperava vida. E agora você não tem também mais isso. Então, assim, ele tornou-se realmente mais complicado pela falta de sustain que ele tem, né? Não é que ele seja fraco, não. É pra você se acostumar. Vocês viram meu vídeo de despedida do Shen, como eu consegui manter na lane assim, só com um apote, por exemplo, e tal, e ficava de boa. Agora não, você não tem esse sustain de vida. E outra coisa, ele tinha um bônus de dano com base na vida dele, ele não tem mais isso agora, tá? A passiva dele é essa aqui agora, aí ó. Após congelar a habilidade, Shen recebe um escudo que absorve 52 mais 21 de dano por 2,5 segundos, tá certo? Vamos atacar. Então essa é a passiva dele. Eu vou começar com o Q mesmo, tá? Mas o que faz é com que ele tenha um bônus de dano e... Como é que se diz? E se você, na hora que... E você reposiciona a espada, né? Na hora que você puxar a espada, se ela passar pelo campeão, o campeão recebe um... Como é que chama? Ai, perdi os dois, velho. Escolhi o menino errado. Ele recebe uma lentidão e você ganha uma move speed, certo? Eita, aí deu ruim. Vamos ver se eu consigo sair sem usar o flash. Saí. Estou seguindo. Vamos, o cara tá fora. Eu vou esperar aqui chegar. E como eu falei a vocês, ele já tá level 2 e tal, entendeu? Então, tipo, não adianta eu fazer muita coisa, não. Agora pega. Sem ruído algum. Eu não tô acostumado também com o dano dele, sabe? Vamos tentar farmar o que der pra farmar aqui. O importante é isso agora, nesse começo. Pronto, peguei as 3 skills. Perdi também. Nossa. E o meu PC tá cheio da musiquinha. Mas vamos lá. Sem ruído algum. Ele vai querer dar terceiro ritmo, deu não. Beleza. Tô tomando um pau aqui agora no farm, não tem o que fazer não. Tentar não morrer. Suas vontades caminham juntas. Ah, tô com 10 de farm, ele tá com 10. Até que não, velho. Tipo, o cara tá formando mal pra caramba. Porque eu tô formando mal pra samba. E ele tá formando mal. Eu vou upar o quê? Porque eu vou ter que ter dano, né? Eu joguei com ele de suporte, funcionou muito bem, tá? Mas é o P aí, o Corrida das Sombras. Vocês viram aí que eu já ganhei a troca com ele, por quê? Porque aquele escudo meu, quando eu uso ele, eu não levo dano de ataque básico. Shen Zhao é baseado em ataque básico, entendeu? Então, agora se lembra uma coisa, tá, pessoal? É ataque básico, skill não, tá? Então, por exemplo, você ficar dentro daquele escudo achando que não tá levando dano e o cara tacando skill, tá levando dano sim. Você não leva dano de ataque básico. Vamos agir com cautela. Tô concentrado aqui tentando farmar. Eita.
Pelo menos eu peguei. Ali não era pra ter dado o hit. Perdi aquele. Vou começar a porta aqui logo. Porque como eu falei, o Shen não recupera mais vida. Vocês viram que não tava tomando a porta já acostumado, né? Com a outra. Com o outro Shen. Que a gente conseguiria recuperar a vida, tá ligado? Perdi também. Ele deu terceiro hit e me recuperou vida. Mas a gente já passou ele no farm, já tá bom isso aí. E ele tem um flash. Ele tá aqui, tá de teleporte também. Peguei. Entendi. Bom, agora que era a história. Peguei o ult. Ficar ligado no mapa. Vocês viram? Bom, ele me deu um dano considerado. Ele agora pegou 6. Flash. Worth. Beleza, Xizal perdeu o flash. Eu não tenho mais aquele Clear Wave que eu tinha. Acima dele. Viram aí? Eu puxei o escudo. E aí com o escudo eu não levei dano do ataque básico dele, vocês viram? Senão eu tinha morrido ali. Isso aqui é greedy, mas eu vou tentar, velho. Não, tá bom. Vamos embora. A gente já conseguiu muita coisa. O Di mandou bem. Beleza, vamos então comprar isso aqui. Comprar uma armadurazinha. Comprar uma botinha e vamos ver se a gente pega uma pote. Eu vou de TP pra além, dá pra esperar. Galera, eu caí, tá? Eu caí, vou guardar o TP. A lane tá segura, não vou perder pra torre mesmo. Então vou guardar o TP. Nossa, tem que arrumar tudo de novo. Ele se recuperou no farm. Essa foi tensa. E agora meu interfone tocando. Oh, meu Deus do céu, é tudo acontecendo. Deixa eu tocar. Bom, pelo menos a gente tá bem aqui. Aparentemente, né? O inimigo foi eliminado. Ah, perdi aquele minion, velho. Alvo marcado. Pegamos. Parei o que precisa. Pegamos. Imponha o equilíbrio. Agora eu vou pa. Eita, eu pi errado. Você viu que ele já tá ligado, né? Ele já ficou com medo agora. Na hora que eu puxei o escudo, ele já não veio trocar comigo. Já percebeu. Pera aí, deixa eu guardar aqui. É, foi difícil. Não tinha flash. Acontece. Na hora que eu ia wardar, foi vacilo meu isso aí, na verdade. Sem nenhum ward ali, ó. Na hora que eu pensei em wardar, ainda peguei uma assistência, tá bom. Aqui eu fui pra ele? Foi. Mas eu tô na vantagem do farm, não tô? Tô na vantagem do farm, ainda peguei uma assistência, tá bom. Vamos pegar aqui mais armadura. O time deles, não, tem o stun do Brand. Tem o Nocap. Tem o da Sona, não sei que bota eu vou fazer ainda não. Deixa quieta a bota.
Depois eu resolvo. Neutralizado. Vamos agir contra o tempo. Não há uma disputa. Vamos lá, vamos bater na torre dele. E agora a gente sai. Vamos guardar aqui, porque esse Lee Sin tá muito safadinho. Eu vou... Oh, bicho, odeio o Lee Sin, velho. E agora eu vou pegar esse filho da peste, você vai ver. Peguei ele na... Vou pegar ele na lane dele. Não há uma disputa. Eita, não consegui cancelar a porcaria do ult. Agora sim, o pau correr das sombras. Pronto, tá morto. Tá bom. O X agora foi doido, velho. Eu acho que ele não prestou atenção no jogo, não. Estou seguindo. Eles não são de Deus. Vamos agir com cautela. Sua equipe destruiu uma torre. Desviei. 4, 3. Vamos atacar. Pronto. Mas matei ele. De novo. Neutralizado. Na verdade foi um chase meio bronze esse meu. Admito, galera. Foi um chase desnecessário. Eu vou fazer dano, velho. Sabe? Tipo, eu tô forte. Tem que aproveitar esse momento. Vou fazer só a hidra titânica pra ele, tá? Funciona muito bem. E acho que vai dar boa. Neutralizado. Esse Brand vai morrer, não é? Nossa, vai não, velho. Ah, uma wardzinha por ali, velho. Eu vou fazer uma coisa, velho. Vou pegar uma pink, sabe? A gente tem que aprender a guardar mais, velho. Todos nós. O equilíbrio nos passos. Todos nós temos que aprender a guardar mais. É. Galera, eu tô meio silencioso porque é aquela história. Eu tô, tipo... Que porra é essa? Eu não vi, não. Sombras. LOL. Porque eu tô tenso, tentando acostumar. Tenso assim, que eu digo, tipo, com muita atenção, tá ligado? Tentando entender como é que o campeão funciona, ainda tentando me posicionar na hora de clicar no W e tal. Eu não sou um jogador pro, tá, pessoal? Às vezes chega muita gente nos comentários dizendo que eu jogo mal. Velho, eu não digo, nunca disse que eu jogo bem, não, velho. O que eu acho que ainda tem um razoável é visão de jogo, sabe? Exatamente. Visão de jogo, eu acho que eu tenho uma visão de jogo razoável, mas jogar bem, não, tô longe disso, cara. Algo marcado. Eu vou botar mais um potinho aqui no taunt. Nossas vontades caminham juntas. Sem energia, velho. Meu Deus do céu, velho. Que vacilo, nossa, sem energia. Eu sou péssimo com gerenciamento de mana e energia, velho. Vocês já perceberam isso, né? E tipo, eu errei tudo aqui. Na verdade, tinha muita gente aqui. E foi complicado. Esse Lee Sin jogou muito bem. Mandou muito bem. Mas tá aí. Não sei se valeu a pena, não, cara. Perderam a T2. Tudo bem que morremos 3. Mas foi bom, não foi ruim, não. Na verdade, não foi ruim, não. É, eu vou partir pra mais vida logo. Agora eu vou ter que fazer uma bota de CC.
redução aqui da tenacidade, sabe? Um equilíbrio nos passos. E eu vou usar o TP na verdade aqui na hora que chega aqui. Vai pegar? Ainda não. Se não pegar, eu não vou. Só vou dar o TP aqui se o Minion for agrado pela torre. Pronto. O que ele não tá percebendo? Ah, tá vindo gente aqui de novo, velho. Deixa eu botar essa guarda aqui, disputa. Velho. Na verdade, eu vou guardar aqui. Porque ele sim tá passeando muito pela jungle. Eu vou guardar aqui, ó. Galera, o buff do mini Baron é um buff pra gente levar as coisas, então eu não vou lutar não, velho. Eu vou levar a torre. Tem que aproveitar esse buff daqui. Pronto, aqui tem a catapa que vai atacar ali, ó. Juvenis, Xizão. Entendido. E aqui a gente vai levar a torre, tranquilo. Pronto, beleza. Fez valeu, mini Baron. Pronto. Pelas sombras. O inimigo foi eliminado. Vou continuar aqui puxando. Vamos aqui continuar batendo. Matei de novo. Vamos lá, vamos continuar aqui levando. Vamos continuar levando. Sua equipe destruiu uma torre. Eu não tenho muito dano. Vou levar lá esse aqui para os minions poderem. Sua equipe destruiu um inimigo todo. Aqui, ó. Corri da zumbi de novo. Tá de boa, vou levar. Pronto, levamos. Tranquilo. Agora, pra esse rapazinho aprender um pouquinho, será que tem aqui? Tem não. Ia roubar o bichão dele, mas ele não tem não. Beleza, então vamos base. É, deu bom, né? Deu bom. Levei a lane inteira com o mini barão. Então, worth it demais. Beleza. Ah, deram surrender. Bom, galera, é isso aí. Deu pra vocês verem um pouquinho do Shen, né? Essa já partida eu já joguei bem melhor. Claro que o Xin Zhao, aparentemente, ele não jogou tão bem hoje. Ele vacilou algumas vezes comigo. É, não que, tipo assim, Xin Zhao seja canto de Shen ou Shen canto de Xin Zhao, não tô falando disso. Eu tô falando que teve pelo menos umas duas ou três vezes que eu vi que ele não precisava ter morrido.
E ele morreu, até pra mim. Entendeu? Então, tipo, também não tô falando mal do cara não, cara. Eu já joguei mal pra caramba, velho. Tem partidas aí, inclusive, que a galera chega depois no vídeo e comenta aí embaixo falando, putz, cara, de que merda tu fez? Eu fiz mesmo, velho. Depois que eu vi, nossa senhora, nem olhei minimapa, por exemplo. Né? E por aí vai, acontece. Mas deve você sentir o Shen, né? O que ele teve de vantagem e desvantagem, né? Então, assim, eu acho que ele hoje funciona muito mais em teamfights do que com split push como ele tava fazendo antes, entendeu? Né? Não é que ele não funciona com split push, gente, entendam. Eu tô dizendo que hoje, ele com o advento desse shield que ele tem em área, pequenininho, mas tem para ataque básico, isso numa teamfight faz uma grande diferença, né? Na minha opinião, é uma coisa que muda muito a teamfight. Beleza? E na lane, ele, com campeões que dependem de ataque básico, ele leva uma certa vantagem, sim. Ajuda muito, porque esse escudo que ele tira totalmente o ataque básico, você não leva dano nenhum de ataque básico durante, acho que é um segundo e meio, sei lá. No nível mais alto, pode ser que seja 2 segundos, não sei. É só vocês lerem na skill ali. Então isso é muito importante, beleza? Mas é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Foi um videozinho aí pra vocês conhecerem o Shen novo e verem o Shen novo, se é que não já viram, né? E é isso aí, a gente interagir e se divertir junto, beleza? Então um abração, obrigado e aquele fui!